esse fogo aqui, que top! É uma fogueira gigante. Ela tá queimando um monte, olha. Mano, eu tô muito longe dela e mesmo assim ela ainda tá muito quente. Tá quente pra caramba. Olha isso. É muito fogo. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!